vocês? Espero que sim. Bora para mais uma receitinha de economia e utilidade para o lar. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a multiplicar o seu multiuso. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu estou usando esse aqui, multiuso, lavanda, tá bom? E o rendimento dessa multiplicação aqui maravilhosa é de 2 litros. Meus amores, vale muito a pena vocês fazerem. Bora para o passo a passo, tá? Aqui nessa bacia eu tenho 1 litro e 400 ml de água, água em temperatura ambiente. Aqui eu tenho barrilha, 2 colheres de barrilha. Vou adicionar aqui na água e vou mexer para dissolver. Muito bem. Me fala aí nos comentários que cidade vocês estão assistindo minhas receitas. Gosto muito de saber até onde está indo. E também deixa aí nos comentários que nota vocês dariam para mim. Gosto muito de saber, meus amores. Meus amores, tem que mexer até a água ficar transparente na bacia, tá bom? Essa multiplicação aqui, além de deixar o seu multiuso mega potente, a qualidade fica a mesma, tá, meus amores? E a gente vai multiplicar, mas ao mesmo tempo a gente tá potencializando esse multiuso aqui, tá bom? E é muito fácil de fazer. E o rendimento é de 2 litros. Com 500 ml, a gente vai fazer mais 1,5 litro. E no total, o rendimento são 12 litros. Pronto. Tá vendo? A água ficou assim, ó, transparente. Agora vamos adicionar 100 ml de detergente, tá? Estou usando esse aqui neutro, mas você pode usar da sua preferência. O que você tem costume de usar aí na sua casa, tá bom? São 100 ml. Vou mexer bem, ó, vou mostrar mais uma vez o que eu tô usando, ó, o multiuso lavanda, ó, limpa, tá vendo? Limpeza, eficiência, ó, tô usando esse aqui, mas também vai da tua preferência, tá bom? Vou borrifar um pouquinho de álcool. Se você não quiser borrifar o álcool, não borrifa, tá? Eu tô borrifando aqui pra mostrar pra vocês. Agora sim, vou adicionar o multiuso e vou multiplicar. Está com um cheirinho maravilhoso. Não esquece, meus amores, de me falar aí nos comentários que nota vocês dariam para mim. Gosto muito de saber a avaliação do meu trabalho, tá bom? A nota de 1 a 10. Prontinho, meus amores. Já adicionei as 500 ml. Deixa eu borrifar o álcool para mostrar para vocês. Tá com um perfume maravilhoso, meus amores. Ó. Agora sim, vou adicionar as 50 ml de álcool, tá? Eu estou usando o álcool 70, mas pode ser qualquer porcentagem, tá bom? Quando eu faço essa multiplicação aqui, meus amores, eu uso para passar até o pano na casa e no banheiro também. Como a gente potencializou a qualidade, eu falo para vocês que fica até melhor. O álcool, né, a gente tá usando aqui nessa multiplicação, é antibactericida, vai matar os germes. Por isso que eu falo para vocês, eu uso para passar até o pano na casa. E para limpar, né, meus amores, os armários, limpar em cima da mesa, limpar a sua geladeira. É um multiuso, é multiplicado, mas muito potente, tá bom? Vou rifar mais alto. E o perfume tá maravilhoso. Tô mexendo aqui, tá com um perfume maravilhoso. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou assim, ó. Tá vendo? Vou engarrafar pra mostrar pra vocês. Como eu já falei, o rendimento é de 12 litros, mas eu vou engarrafar e volto já com vocês. Então, meus amores, aqui está o rendimento, como falei pra vocês, 12 litros da multiplicação desse multiuso. Maravilhoso. Coloquei aqui nessas bombinhas, como falei pra vocês, eu gosto de passar o pano na casa e facilita, é só puxar aqui a tampinha, por isso que eu gosto de colocar nessas bombinhas aqui, ó, tá vendo?
E o rendimento foi 2 litros. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostou, comenta e compartilha. E não esquece de deixar aí nos comentários qual nota você daria para mim, de 1 a 10. Beijo, fica com Deus e até os próximos vídeos.